place to go. He don't look happy, he looks through furtive eyes. He ain't got nothing, no one to sympathize. Guitarra, ritmos enfáticos, um clima um tanto quanto psicodélico. O Doctor Entrevista de hoje é rock, metal, heavy metal. Nós estamos recebendo aqui o convidado Klinger Carlos Teixeira. Klinger, é um prazer tê-lo aqui conosco. Ok, para mim também é um grande prazer. Eu sempre passei pela Doctor aqui falando de meio ambiente, né? Hoje nós vamos falar de rock and roll. E a gente saiu até do estúdio para falar de suas viagens, desse universo todo que você vai trazer pra gente aqui hoje, não é isso? É, exatamente. Legal, gosto aqui desse clima, do casarão, cultura, música, tudo. Então é um prazer voltar aqui e bater um papo com você pela primeira vez aqui, nós dois interagindo aqui, né? Vamos começar falando da sua passagem por Londres. De uma maneira geral, como que foi estar lá? Na verdade é o seguinte, era um grande sonho meu, né, de fazer uma viagem para um país que é praticamente a terra do rock and roll, podemos dizer assim, do rock and roll, do heavy metal e de outros gêneros, né? Muitas pessoas têm o sonho de fazer turismo em Roma, para visitar o Papa, outros querem ver as pirâmides do Egito, e eu sempre quis ir num país onde o país que trouxe para o mundo Beatles, né? Rolling Stones, Iron Maiden, toda essa turma aí. Então foi um grande sonho que eu programei desde muitos anos, então eu pude fazer um city tour pela Inglaterra e envolver vários pontos ligados ao rock and roll, por exemplo, dizer. Antes da gente continuar falando dessas suas viagens, dessa sua ida a Londres, vamos só explicar para quem está em casa, porque você tem um programa que é o Heavy Metal Online, só para quem está em casa, que eu acho que eu vou citar durante várias vezes. Exatamente, eu tenho um programa, nós chamamos de web televisivo, né? Que faz coberturas de eventos, entrevista bandas ligadas ao cenário heavy metal, principalmente. E eu sou podemos dizer que eu sou órfão de um programa da MTV de muitos anos chamado Fúria Metal, né? Eu sempre assistia, gostava daquele programa, nos anos 90, principalmente. E depois aquele programa acabou e eu sempre tive um sonho de fazer um programa igual aquele, mas não tinha as ferramentas necessárias. Depois com o tempo eu fui adquirindo algum conhecimento e tal, com televisão, com câmera, essas coisas, e hoje eu faço um programa web televisivo voltado para o heavy metal. Então, quando eu fui para a Inglaterra, eu fiz várias tomadas, várias entrevistas com bandas, com pessoas que moram lá e até mesmo em festivais que eu fui e fiz tudo dentro do meu programa para mim vincular nesse programa que é o web televisivo e somente ter um canal no YouTube, né? E voltando agora, assim, em Londres você fez uma entrevista com o Profano, que é um belo horizontino, que estava até nesse seu programa, o Heavy Metal, né? Exatamente. Eu andei pelos pubs de Londres, pelos pontos turísticos, assim, os pontos turísticos do rock and roll de Londres, né? Como o bairro de Camden Town, por exemplo, onde um bairro que possui várias casas de shows. Eu pude encontrar com vários amigos do Brasil lá. E ele foi um, né? Que eu encontrei, trocamos uma ideia. E ele passou para mim, principalmente, como está o cenário do país, né? Os shows que acontecem e todas as questões ligadas ao movimento, ao rock and roll, aos festivais que rolam não só em Londres, como também em toda a Europa, né? O que você tem sentido aqui da Europa, seu metal na Europa nos dias de hoje? Cara, incandescente. É muito intenso, é todo dia tem show. E ele falou que isso tudo lá é muito intenso, é até difícil ficar lá porque você tem vontade de ir em tudo, né? Participar. Exatamente, porque são todas as bandas passam por Londres, né? Todas as bandas do mundo fazem turnê por Londres, então é muito intenso. Shows todos os dias, né? E shows de vários estilos e vários locais diferentes, são muitas casas de shows e também um público muito grande, porque é um país assim, bem voltado para o rock, né? A cultura do rock, do heavy metal, de todos os seus subgêneros. Então é uma questão muito intensa realmente. Quem mora lá, não só ele, como meu amigo, chama o Wellington também, que é de Caratinga, ele mora lá também, ele sempre fala, cara, é difícil, é muita coisa. Se eu for ver, eu vou ter que trabalhar só para ir em shows aqui em Londres. E quando a gente fala em Abbey Road, como que foi para você passar ali, pisar naquela faixa de pedestre, que é uma das mais famosas do mundo, né? Sim, na verdade eu tive assim essa questão de sempre que a gente olhava para esse vinil, né, a gente olha para esse disco, a gente sempre viaja, né, nessa imagem, né, por que dessa capa e tal, então virou um lugar místico para os fãs dos Beatles principalmente.
Então eu fui para Londres com essa intenção de passar pela Abbey Road, que é um ponto turístico, se tornou um ponto turístico. Você chega lá e várias pessoas estão tirando foto nas faixas, os carros têm que parar muitas vezes para as pessoas tirarem foto. Então é uma coisa meio mística, assim, que entrou para a capa dos Beatles, né? E logo atrás tem os estúdios do Abbey Road, que é onde os Beatles gravaram este álbum. Então virou um ponto turístico, assim, lendário de Londres, onde todas as pessoas passam por lá e assim, é um sonho para quem é fã dos Beatles, de rock and roll, passar por ali, entendeu? É um lugar muito legal. Você esteve próximo a esse estúdio? Como que foi? Na verdade, esse estúdio da Abbey Road fica logo após, perto da faixa de pedestre, onde eles gravaram esse álbum. E uma coisa que todo mundo confunde é que as pessoas acham que essa faixa de pedestre é em Liverpool, cidade dos Beatles. Na verdade, não é, ela é em Londres. Né? Liverpool tem outros pontos turísticos, mas essa faixa especificamente é em Londres, que possui outros pontos turísticos também ligados ao rock and roll. Ô Klinger, além desse disco que você mostrou agora há pouco pra gente, você trouxe alguns outros, quais são? Na verdade é porque eu passei por todos esses locais, né? Essa aqui é mais uma capa de um disco que também lendário, todo mundo conhece. Esse aqui é um disco do Pink Floyd que chama Animals, e isso aqui é a usina de Battersea, uma usina que já está abandonada lá em Londres e que virou capa deste álbum, né? Também do Pink Floyd. Eu fui até esse local para me tirar algumas fotos e tal, então, porque é muito legal, todas as pessoas que vão e são fãs do Pink Floyd ou de rock em geral passam por aqui também para tirar uma foto perto dessa usina abandonada nos dias de hoje, né? Klinger, esse nosso papo está apenas começando, mas nós temos que ir para um breve intervalo comercial e voltamos já já. Continue conosco.